Tá, vamos jantar, pegar um mínimo de reposição possível aqui, né, velho? Matou 109. Já vem outro de cara, plau. É sem tempo para respirar, filho. Mais dois full stack. Isso aí vai para a próxima cidade já. Aí é foda, não vai dar tempo de eu chegar lá, velho. Deixa eu acelerar aqui enquanto eles fazem a movimentação dos 50 exércitos que eles têm. Ai, falar que eu já me arrependi de ter declarado guerra em Kislev, mas enfim, eu precisava declarar o Wagner. Kislev podia retardar um pouco o exército deles pra mim lá em cima. Dois stack aí, não sei se sai todo mundo vivo não, velho. Isso, velho. Ah, tá. Um grande canhão de Kislev lá no fundo. Difícil aqui que vocês montaria, gente. Mas eu não consigo tirar vocês daí. Isso só vai piorar quando chegar essa galera aqui. Será o fim do exército dos homens casados, amigos? É possível. Come get some. On the move. Get it done. Get it over. Biggest, cruelest all. Get Clobbery. Wanna kill something. War. Too hard.
Smoke will get you. Find them and kill them. Biggest, brutalist dog. A galera correndo ali já. Os reforços estão chegando, mas vocês vão dar tempo de chegar e morrer não, hein? Ah, não é que você tá magia, velho. É o meu herói, acho que foi, já se foi, vai morrer agora. Não há como ser vivo. O fim dos kamikazadas se aproxima, amigos. Tem a guarda do Thor aqui, mano. Go, go, go! I'm the boss! Running! Wanna kill something? Yeah, yeah! But the great book of grudges. Meu Deus, mano. Remains full. Vamos de gift sub, né, velho? Agaminon 007 Gifted tier 1 súbito de Atiop. Vai, Eric! Remains full. Agaminon 007 Gifted tier 1 súbito de Skitty. With the great book of grudges. Remains full. Agaminon 007 Gifted. Obrigado pelo sub de presente, Agaminon. Valeu pelo apoio, velho. Remains full. Agaminon 007 Gifted tira um sub do Pauler Andele. But the great book of grudges. Remains full. Agaminon 007 Gifted tira um súbito 123 PHB 123. But the great book of grudges remains full. Os últimos casados estão temporariamente aqui, velho. Agaminon 007 Gifted tira um súbito templário e um Underline moderno. But the great book of grudges remains full. Eu tenho que arrumar esse negócio aí, velho. Agaminon 007 Gifted tira um súbito mata a Tizarina! But the great book of grudges remains full. Agaminon 007 Gifted tira um súbito Luiz Robo 86. But the great book of grudges. Tá quase acabando. Remains full. Agaminon 007 Gifted tira um súbito Arthur Bach 12. But the great book of grudges remains full. Agaminon 007 Gifted tira um súbito Capataz. Rapaz, muito obrigado aí, Agaminon, velho. É, amigos, perdemos alguns convicasados aqui, viu? Nem todos saíram vivos. Nem todos saíram vivos dessa batalha. Essa é uma batalha difícil. Glorious One! O Goblin tá vivo, tá perseguindo os caras aqui com seu Squeeby. Ele tá no limite também. Todo mundo desses caras aqui. Perseguir isso aí só vai fazer você morrer, velho. Então, menor deu sub de presente, Arthur. Então, agora você vai ver a live sem ver anúncio, basicamente. É como se você tivesse feito a inscrição no canal, você mesmo. Só quer ver de presente.
Então agradeço a ele aí, todo mundo aí que ganhou o sub de presente. Que vocês vão ficar um mês sem ver Ed na live agora. Não, mas não se foi, não. Cara, não tem como alcançar os carros de guerra, velho. Fodeu. Como eu comando para que as tropas avancem sem sair da formação? Aí você, você seleciona tudo, segura Alt, segura esquerda e arrasta para frente. Cara, acho que eu vou esperar a munição deles acabar porque senão vou perder meu herói. Se fizer no melee a gente mata, mas... sem estar no melee, sem condições. Salve o Spicer! Matheus, salve o Spicer! Derrube essa carruagem! Tá lá, carai! Desista, Kislev, e o seu fim é inevitável. Todo mundo pegar essa aqui que eu vou cercar ela com os meus carne com montaria. Aí a gente mata a desgraça. O Goblin tá tomando bala aqui, hein? Quase foi. Big boss! Suppose? Yeah, I'll do it! Run in! Gorks will! Run it! To right! Shifting it! Run in! Acabou a missão, os carros de guerra aqui. Isso é hora pra aproveitar e pegar ele. Get it over! Get it done! More home! More rules! Foi um. But the great book of grudges. Tá, hoje tá demais, velho. Cai 47, meu Deus do céu, velho. Gente, onde que foi a meta, velho? A gente tá quase dobrando a meta que a gente falou que ia dobrar, velho. Tá pegando a progressão de 4 meses, obrigado. Valeu pelo apoio, velho. Beleza, o que, que a gente perdeu aqui, velho? Eric. Agamenon. João Frango. Nicolas. Ifrit. E Vitor. É realmente um dia triste para os homens casados, amigos. Todos esses se foram. Lutaram bravamente até o último. Eu acho válido agora a gente encher de monstro essa merda e preencher os 6 espaços restantes. Triste. Não sei como é que eu saí vivo, velho. Eu fui o primeiro a quase morrer e meu personagem saiu vivo, velho. Aqui, tem que bater nesse cara aqui. Ah, eles não podem voltar, eles morreram, velho. Qual que era seu senhor Whiskey, que eu sinceramente não lembro. Pior que ele cancelou meu negócio, que nem o filho da mãe, ia terminar esse turno, velho. Wurzak, the great green prophet. A última cidade do Império aqui agora. Adeus. Cara, já botei vários dos que pediram aqui agora. Eu não lembro qual que era o seu especificamente, velho. Que eu só olho aqui o nome e plau. Você não lembra o nome? Como é que era?
Ole samba. Pena que o movimento de campanha fica uma bosta quando tá o AG ativado, né? Guts devorador de almas? Ah, ué, você, eu vi você mandando isso aí no chat sem nada. Você não mandou resgatando, né? Você não mandou resgatando herói ou senhor de exército. Use me. É hoje, vamos pra Chiqueirópolis. Eles confederaram os caras aqui? Ih, confederou. Nem tinha visto. Nesse caso temos uma folguinha de guerra aqui embaixo, pelo menos. Azog, vocês vão recrutar aí já, né? Vamos embora pra cá. Esse cara aqui, o Edward Vandercroft, vão indo pra cima dele. Foi uma cidade com o nome de Allianz Park? Qual delas? Alguma específica? Vamos colocar esse daqui pra ganhar o golpe da noite e o grandão na guarnição. Então tá bom. Parque. Aqui vamos chegando perto de Eringrad. Vamos ser X sub de level aqui. João também. Eu acho que um dos caras que morreu deve ter imortalidade, cara. Eu não acho que todos não tinham. Se não tinha, é realmente triste. Mas quando dá, eu estou colocando aí, ó, a paradas. Deixa eu ver se algum tá ferido aqui embaixo. É, o Nicholas tinha, o Victor tinha. Eu acho que só. F. Underway. Terminaremos essa campanha? Não sei. É, pior que a campanha nem faz tanto tempo assim que eu tô jogando, viu? Falar pra você. Dá a impressão que eu tô jogando muito tempo, mas foi tipo a cara das Amazonas lá. Ela falou, nossa, a campanha não acaba nunca também. Eu fui editar, velho, não vai chegar nem no episódio 15, velho. Então, tipo, a campanha foi muito curta, velho. Isso aqui também é turno 97 ainda, vai ser rapidinho. O Zurk tá lá nos Ermos, como eu falei. Eu vou puxar esses monstrinhos aqui pequenininhos. Os Homem-Casados agora irão liberar o poder bestial do, dos Orcs. Pior que eu vou ter que matar esse cara aqui, senão ele vai impedir meu recrutamento de novo no próximo turno, velho. Deixa eu matar ele rapidinho. É curto, 15 horas uma campanha só. Compara com a Dungri, que deu quase 30 episódios. Cadê, cadê esse daqui? Aí esperar os orcs negros no próximo turno. Esse carinha aqui, cadê, cadê, cadê? Senhor Jabiroco, você já está pronto. Vamos indo lá pra onde você vai defender. Pode melhorar esse daqui. Vamos trocar esse daqui pra gente ganhar a guarnição. Esse daqui. Esse daqui.
The Great Shaman. Opa. Aqui eu já mexi. Rubro. Rubro, coloca pra você força da arma. Quantas cidades essa Fatandira tem, velho? 4. E ela tá de aliança com Numas e com Quick. É uma briga que levaria bastante tempo de resolver. Porque Numas tá com o quê? Galbaraz. É, se daria um probleminha resolver isso aqui. Onde é que tu faz academia? Não, o único levantamento que eu faço é de copo. E ele fura tripas, torça pra que eles façam um circo aí logo, porque senão fodeu, velho. Exatamente, o único levantamento que eu faço é isso aí, velho. Será que eu quero essa dor de cabeça agora, velho? Brigar com o cara e casgar, velho. Mais 3 facções? Provavelmente sim, mas deixa eu montar pelo menos um exército pro Gorbad lá, eu acho, sei lá. Pra gente conseguir defender aqui embaixo, senão fodeu, não tem nenhum exército aqui embaixo. Você não vai chegar a tempo lá da briga com o Caos, eu acho, mas vai subindo aí. Uma hora, quem sabe. Levantamento de compras é um clássico também, velho, eu diria. É aquele negócio, fazer duas viagens não é uma questão de escolha, velho, é uma questão de orgulho. Não existe fazer duas viagens quando você não consegue pegar as compras, velho. Beleza, consegui danificar a unidade deles ali. É então, né? Levantamento de compras hoje realmente é. A categoria tá ficando mais fácil, velho. Tudo caro pra um caralho, né? É rir pra não chorar. Não tem dinheiro nem pra fazer mais os negócios aqui. Eu consigo melhorar aqui o dano. Não sei se consigo, né? Putz, eu tô com rompimento da muralha? Por que eu tô com rompimento da muralha? E eu defendi o bagulho com maestria e ninguém nem passou, velho. Ah, os caras, velho. Aí do nada minha muralha quebrou. Vai ficar fácil. Aliança militar, não. É, agora teve aliança militar de Kemmer e Numas ainda. Vai pra Kemper Bad? Tá, não nesse turno. A gente só precisa bater naquele exército ali, aí acaba o Império. Né? Ah, a Moraf não cansa, eu não sei o que ela quer encher o saco aqui. Véio. E lá vamos nós. Será que a gente consegue mais uma defesa incrivelmente defensível aqui, velho? Vambora. Meu irmão fez eu sair da live pra assistir um vídeo de como fazer um docinho de coco. Cara, o mínimo que eu espero depois disso é que ele faça um docinho de coco pra todo mundo no chat aí, velho. É o mínimo, velho.
Tá, tá todo mundo nesse portão aqui, então eu vou colocar a galera aqui. Tem um rompimento nessa parte da muralha, ó, que dá pra ver aqui. Esse é o único que tem, né? Por que vocês trouxeram uma areia, tipo, um lugar que tem um rompimento? Eu não sei, mas enfim, né? Vai entender a máquina. Vou deixar um arco grandão aqui. Meio difícil colocar eles aqui, né? Aqui. Vou colocar o Burglar também. Do tamanho do rompimento ele, deixa ele aí. Aí já pôs outro arqueiro aqui também, ó. Plow. Você vou deixar segurando aqui de novo, foi muito bom dessa vez, deu pra defender de boa. O portão aparentemente tá aberto já pra eles, por algum motivo, o outro também tá. É esse não. Realmente complicado, hein? Deixa o outro ar grandão aqui. Tá, chefão Goblin. Tem umas torres aqui que vou deixar você aqui cuidando. Aí pode ficar aqui os Goblins da noite. Aí vou deixar os dois aí, aí coloco um desse aqui. O dano de venda vai atrapalhar os caras. Goblins da montanha aqui para ajudar também. Dois orcs selvagens grandão aqui. Orcs selvagens grandões aqui. Orc selvagem aqui. Meio que escondidinho porque tem um canhão. E só sobrou você. Onde eu vou com você? Acho que aqui pra ajudar, velho. Ou aqui pra ativar as duas torres, mas você não vai conseguir ativar as duas. Pode ficar um pouquinho mais pra cá, vai, vai chegar reforço depois. Mas tá de boa. Importante é ativar as torres. Quanto mais torre, mais tiro neles. Me preocupo com os infernos que tá aqui, obviamente. É a carruagem do campeão de corno estilosa, vai, fala que não. Aí. Bichinho na frente ali, pá. Bonitinha a carruagem dele, velho. É, isso vai machucar um pouco, ficar tomando tiro aí. Já tá vindo gramunhão aqui na, nessa parte. Tenta acertar todo mundo aquele canto dos infernos aí pra vocês ficarem atirando a gente, fodeu, velho. Pô, eles largaram o canto dos infernos do nada, não entendi. Tá bom? Olha a encomenda chegando de Goblin. Tem SP com notebook list, tá ali o Warhammer jogando campanha de Zelda Floresta com hora. Já foi uma vez, não sei o que fazer. Recomece com o Durto agora. Jogue no Easy. De novo, a flatulência do gigante, que acho que ele tá me matando, velho. É, eu acho que ele tá me matando, velho. Tá, vou ter que subir uns caras aqui. Sobe, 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 sobe. Escolhido de Tizente aqui. Sem tempo, irmão. Demon666 from Hell. Obrigado pelo follow, seja bem-vindo. É, tem que mandar a gente aqui, velho. Tem muito monstrinho aqui, cara. É, o Pedro tá dando dano, velho. Não dá pra deixar nenhuma infantaria perto, cara. Embora não fala que dá dano aqui, tá dando dano essa porra, velho. Arrebentou meu orc grandão. Vou deixar ele aqui fora brigando, véio. Vai lá, vai peidar pros outros. Here we go! Jump again!
realmente o Wag, velho. Tá, pode vir pra cá pra incomodar essa galera aqui. Pode vir pra cá pra incomodar a galera que tá vindo no portão aqui. Vem pra esse lado aqui. Alguém tá louco aqui desse lado, hein? Haja, haja galera do caos. Deixa o Borger pra cair, velho. Acho que ele matou um gramunhão ali, mas. Não, nem matou o gramunhão. Relaxa, vamos voltar até o último aqui, velho. Essa parte aqui tá quase livre pra poder pegar umas unidades aqui pra ajudar lá do outro lado, né? Foca nas infantarias que tá vindo aqui, ó. A outra gramanhão voltou aqui. Vou até virar esse arqueiro aqui pra dentro, pra ele ajudar a acertar os gramanhão, velho. A mantica saiu fora, pode ir pra cá. Vai subir ninguém. Gente, acerta esse gramanhão que tá com pouca vida. Dá um peidão gigante, na moral, mano. Nunca te pedi pra fazer isso, velho. Mas vai lá agora, velho. Você solte aquele, aquela braba. Aquele café com ovo, velho. Aê, garoto! Esse foi, foi do fundo da alma, velho. Contra o caos vale tudo, velho. Até café com ovo. Tá, matamos um dos gramunhões. Chega mais reforço aqui do nosso Warg. Vou atirar nesse aqui agora. Como é que tá aqui? Cavaleiro do Caos? Opa! Aí os caras estão jogando baixo, velho. Na moral mesmo? Aí é foda, velho. Os caras jogam muito baixo esse jogo, velho. Fazendo backdoor aí, velho. Olha lá, os caras não jogam MOBA. Não tem ética, velho. Chegou uma galera aqui agora, hein? Que não foi isso? Tá, recuperamos o controle, tá safe, volta pro portão. Vou deixar o Xamã aqui dando uma cuidada pra gente por enquanto. O outro gramanhão tá quase morrendo, quase. Eu preciso ir lá pro outro lado agora com essa infantaria aqui, aqui não tem mais ninguém. Nosso gigante tá regenerando vida, deixa ele aí. Lutou bravamente com seus gases. Pô, não solta outro na nossa cara, velho. Ah lá. Ah lá, menininho. Mais uma defesa.
Pode só pegar os canhões do inferno, tá lá fora. Inclusive, só pra facilitar nossa vida aqui. Vocês estão dando uma mega volta para pegar o alcance, hein? Já tá acabando a munição deles, mais dois tiros. Mais um. Acabou. Agora é só tomar Goblin voando. Se é que você não atira nada, tá? É bom de conseguir defender um ser contra o caso, que pelo menos o canhão dos infernos você tem certeza que você mata, né? Porque eles vão morrer a unidade inteira sumir, né? Que ele é inabalável. Só vai correr, na verdade não corre, né? Então é uma unidade que você elimina com certeza e é uma das mais chatas que você enfrenta. Tá lá. Beleza, aqui a gente perdeu dois arqueiros e um Goblin da Noite, mas o resto tá muito machucado e o Java dele também foi embora. Mas tá bom, velho. Se tivesse um turno só pra descansar assim, dos ataques, já daria bom, mas tem esse cara aqui ainda que pode ser que ataque a gente. É, ele vai atacar a gente agora. Aí não tem nem tempo de reposição, filho. Tem que parar pra pensar, o Kolek Eclipse deveria ser o ser mais difícil de enfrentar. Não, nem um pouco, por quê? Você acha que o cara que chama Escolhido Eterno à toa? Perigoso, perigoso. A nova regra de matar quem nós não conhece tá indo bem, né não? Chance de sucesso da ação geral mais menos 10% e uma quadra mais 3% para toda facção. Ok. Urzeg. A gente pode ver que passar a Vastra agora. Pode colocar isso aqui. Great profit! Beleza. Tizé, vamos indo para Kislev. A Zog também. Aquele orc do Hobbit. É hoje. É hoje, a gente pode chutar aqui do Equip. Aí a gente tem guerra com a cidade lá embaixo também. Bonito. Pode colocar esse daqui, esse global. Pro Eon tem esse daqui. E agora finalmente teremos o trio completo aqui. Colocando ninguém mais, ninguém menos que o Eamanhã no exército. Que ele foi ferido antes de conseguir chegar no exército. Então tá lá, é hoje, é ontem e é amanhã. Estão no mesmo exército aí, né? Tá, aqui a gente pode pegar. Na real, faz o seguinte: vem pra cá. Pra gente conseguir dar um caminho subterrâneo já pro outro lado ali, né? A ideia é essa. Aí você recruta aqui mais 3 desses, que já tem o regimento nomado. 4 desse. E acho que é isso aí, velho.
Não vou apostar muito em arqueiro aqui não. Deixa eu até pegar mais um desse aqui então. O Cabal já tá cercando aqui ele em grade pra mim, então nem vou precisar fazer nada, pelo visto, né? Nossos monstrinhos ficam prontos em 4 turnos aqui, então esperem pacientemente aí, gente. Que os Kombi Casados irão se vingar. Pode colocar aqui. Taurox. Eu vou cercar com esses dois aqui, porque o Aedron vai tentar pegar a Camper Bad. E se ele fugir, eu não quero que ele já chegue montando o stack aí, né? Que eu tenho o muralha aqui, então é só ele cercar e a gente termina de matar ele. Você não consegue pular pra cá ainda, né? Então vem pra cá. Você pode vir pra cá. Você pode tentar ferir aqui as unidades deles. Boa. Qualquer coisa que a gente conseguir fazer para atrapalhar eles aqui já ajuda bastante. What you want? What you want? Corks will best idea. I'll crush them all. This is my land. Boa, boa, boa. Como é que eles repõem muito rápido essas unidades que eu tô machucando deles, mas já ajuda. Quem falta? Erguel que tá lá preso, né? Tá, acho que é só esse mesmo. Talvez eu deveria montar já o exército aqui direto, né? Embora que eu não tenha a parada. Então, melhor estar tipo level 5, pode melhorar isso aqui pra vir guarnição melhor. Que aqui eu garanto que a gente consegue defender, velho. Agora trip infecta ali o outro, meio difícil. Mas o pináculo de prata da guarnição tá muito maior, velho. Então dá pra segurar assim. Passemos. Vamos lá, Carlos. Cerca de novo aí, vamos ver se a gente consegue segurar mais um turno. Se conseguir segurar mais um turno, aí não tem mais exército daquele lado pra atacar a gente, velho. É só do outro, onde a gente tá levando todos os nossos full stacks. Oh, I'm the great green prophet. I am the great green prophet. Será? Agora ele veio só com um stack, hein? Só um stack eu acho que a gente consegue, velho. Vamos tentar. Mais uma vez, ergue. Você vai lutar bravamente para tentar segurar a cidade. Vamos lá. Eu acredito, velho. Vai saber do que eles estão. Mas felizmente eles estão atacando só de um lado aqui. Tem Canhão dos Infernos. Tem Canhão dos Infernos. Esse é o primeiro que eu tenho que eliminar. Porque um tiro do Canhão dos Infernos, essas infantarias estão machucadas, a galera já vai sair correndo, velho. Arqueiros fiquem aqui. Eu vou deixar o chamar escondido aqui, o general também para não afetar tanta moral. O gigante fica aqui, dando as caras mesmo. Esse portão tá aberto, então a gente vai colocar uma galera aqui para segurar. Bem no ladinho aqui, para não dar cara para o Canhão dos Infernos e a gente destruir eles, né? Tá, vocês estão muito machucados, pode ficar aqui. Goblins da noite. Eles têm uma torre de cerca, eu nem sei onde eles vão colocar, provavelmente pra agitar os arqueiros. Né? Então a gente pode esperar eles colocar ali. Tá, dois exércitos que estão aqui no momento é isso aí. O outro portão abrir sozinho também? Aí é foda, velho. Se eles atacarem outro portão lá, fodeu. Vou deixar o troll lá só pra. O troll e um goblin da montanha aqui. Portamos sozinho, a gente defende o bagulho e cai sozinho. Canhão dos Infernos, todo mundo. O gigante bem longe da flatulência alheia aí.
Eu vou levar uns orcs grandão pra cá, porque vai vir gente nesse portal aqui, eles não são besta. Eu acho que vou levar o chamar pra lá também. Beleza, peraí, já foi, troca de alvo. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Vai vir gente nessa parte da muralha aqui, já podemos subir aqui então. Segurar esse portão vai ser difícil, vai ter que ir lá no outro. O general dele também já passou aqui. Vem um de vocês pra cá porque tá vindo o general dele aqui. O gigante tá lá lutando bravamente lá fora, deixa ele lá. Vem aqui perto só pra você dar o buff pra galera que tá brigando aqui. São os cavaleiros do caos aí no meio. Acho que eles não conseguem pegar o meio sozinhos. Estou torcendo por isso. Eles quase mataram o meu general ali. Outro Pedro que matou um monte de gente e volta. Show. Pra quem que tá aqui ainda brigando, velho? Tem uns campeões do caos de Nurgle aqui. O meio tá sofrendo aqui, cara. Precisa trazer a gente pra cá. Ele tá indo mais um escolhido lá. Nossa, velho. Muita coisa. Vem pra cá também, gente. O Pará tá pegando lá no meio agora. Se pegar o meio, é como batalha. Esse aqui acho que eu perdi, velho. Let's go! Move out, lads! Let's scrap! Move out, lads! Move and fast! O mago morreu com a bola de fogo. Duvido que o gigante chegue a tempo lá, mas vou tentar levar ele pra lá. Ou melhor, vem brigar aqui, velho. Deixa só você brigando aqui, já resolve a situação. O arqueiro pode ir pra porrada porque vocês conseguem brigar melee numa boa, véio. Deixa o general morrer, vixi. Aí vai um monte de gente embora agora. Se ainda assim não é pra defender isso aqui vai ser um milagre, velho. Vigor que morte. Bom, a conquista do meio lá não tá avançando, velho. Beleza, vem pra cá, arqueiros.
E tá lá, mais uma defesa, velho. Só que eu perdi meu xamã e meu general, velho. Mas deu, hein? Rapaz, olha a vida do gigante, velho. Ele tá quase morrendo ainda, velho. Toma, peidão, fica esperto. Escolhidos Lanés são inabaláveis, velho. Eles vão matar o gigante ali. Eu lutou bravamente, gigante. Três batalhas que você deu a vida aí, mano. Muito obrigado, viu? Lutou bravamente. Beleza, esse já foi. Ah, esse aqui foi tenso, velho. Esperaria os campeões, os escolhidos de Khorne ser inabalável, não os Slaanesh, sei lá. Acho que faria mais sentido pra mim, né? Não sei se tem alguma explicação por que eles são inabaláveis, mas... Eu vejo mais o deus da batalha, falando assim, ó, oh, luta até morrer aí, velho. Se voltar é vergonha. Você vê que lá é Guerreiro do Caos, né, isso aqui. Enfim, sei lá. Acho que acabou o cerco do caos ali agora, naquela região. Voltou a atacar ali com o exército do rubro, né? É, perdemos um Ranger, velho. Foi triste, cara. Infelizmente, F. Mas foi o herói, velho. Aquele foi o herói da missão, velho. Mano, por que, que o nome dos caras é Piratas e o exército deles é Full Pegasus, velho? Pra que, que esse cara precisa de navio, velho? Só tem Pegasus. O navio vai em cima dos Pegasus voando, tá ligado? Vou colocar aqui... Deixa eu ver quem é o próximo cara que tem que nomear aqui. Senhor Limãozinho Azedo. Isso é um puta nome de Goblin, né, velho? Vou pegar esse cara aqui. Limãozinho... Azedo. Ok. Rapaz, olha esse trago que a gente fez de Exército do Caos aqui, mano. Não sobrou ninguém do nosso, velho. Quero puxar essa galera aqui de Invento Nomado que eu tô usando, né? Isso daqui. Você pode danificar esse cara aqui, ó. Fracasso. Você viu, Reone? Esse cara quis te deixar, mano. Esse cara falou, ah, ele tá em live, deixa ele morrer, velho. Foda, velho. Esse cara sem perdão, mano. Ah, os caras mandou essa, velho. Só falando, velho. Esse é a sua equipe aí, Reone. Não vai dar nem tempo de fortificar que leve. Acho que vou deixar o Azog aqui no castelo Von Hawken já, velho. Porque, né? A defesa ali vai ser top. Come on!
Come on! Bicho, não fui eu que falei não, mano. É o cara, velho. Salvei o máximo que deu, velho. Tentei várias vezes salvar todo mundo, mas não deu. Nem foi eu que falei, pô. Nossa, eu não quero engrade, eu quero, dá licença. Aqui a gente vai pra cara Casgal agora, né? Embora tenha o full stack da Fatandira aqui, que tá bem fraco. Vou aproveitar que tá aqui, né? Olá, Fatandira. Tchau, Fatandira. Destino de Fatandira, duas vezes uma governante, duas vezes um fracasso. A princesa Fatandira aprendeu do jeito difícil que a coroa nunca será seu destino. Derrotou Fatandira. Emissão da loja de liderança mais 25%, imune a desgaste provocado pelo deserto e velocidade mais 10% para o exército. Quem falta ser mexido? Limãozinha. A gente vai sair pescando uns exércitos do caos aqui agora, hein? De preferência aqui que tem 3 já, ó. Derrota corajosa. Olha, pior que olhando esse exército aqui, eu não duvido não, viu? Mas eu tenho 3 artilharias, velho. Só por isso eu confio. Tá, eu tenho que esperar os meus reforços da superfície chegar aqui, então a gente vai esperar aqui atrás. A galera. Reforços da superfície! Step, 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 step. Olha lá a cara do limãozinho azedo, velho. Você olha pra eles e fala assim, chupou um limão e não gostou, olha lá. É exatamente essa cara aqui, velho. A gente tem flash pra caralho também. Night goblins. Nice one. Vou até fazer uma mudança aqui nessa formação. Coloca vocês aqui. Aí vocês aí na lateral, que vocês têm a bola de ferro aí dos fanáticos. Provavelmente eles vão esperar aí pra cima, né? Afinal eu que tô atacando. Se bem que tem umas mantigas que tá vindo aqui na vontade já. E é essa que a gente vai pegar. Escolhidos de Tizente. Vamos lá. Ó, o Goblin voando aí, escolhido de Tizente. Pega nós, carai. Pô, errou, velho. Relaxa, tá vindo mais um monte aí, velho. Tactical Nuke incoming! Falou, Arthur! O que é isso aqui? Saudador montado? Análises. Vem aqui pra frente, meu caro limãozinho azedo. Tenho uma ideia. É, acertou, tirou 200. Cara, jogou uma machada em mim que eu voei 50 metros pra trás aqui. Campeão de corda, dá licença, né, velho?
Come on! Shifting! Gonna kill him! Way the wah! Miss Shroom, I love ya! The lads are ready! Gonna kill him! Bum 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 bum. Bum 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 bum. Gonna kill him! Come on, Dave! Tá, a Manticora já foi de base, foco em pegar aqui o Senhor do Caos deles. É isso que é cavaleiro de escaramuço, né, velho? Então eles ficam jogando projétil e tomando projétil de volta. A máquina usa eles só assim, velho. Os cavaleiros de vestido já tinham vindo pra cima já. O troço, jogar umas flechas que ele sai correndo, porque eles não gostam muito de tomar flecha. Olha lá, saiu correndo. Campeão de corne, só vez de tomar um desse. Toma, na sua cara. Choppers ready! Moving fast! Shifting! Gonna kill him! Ready! Good boys! Here we go! Here come the spells! Campeão de Nurgle vindo aqui, mas eu quero focar nessa aqui agora. De novo, mais um desse. This one's a biggie! Toma! Tá de pé ainda, desgraça! Shifting! O campeão de Nurgle é um pouquinho chato de matar, velho. Pouca regeneração. É, ninguém gosta muito, né? Mas o Troll gosta menos. Agora vai, hein? Agora vai, agora vai. Aê, capotou o Corsa ali. Toma. Malandro. Eu nem tenho que carregar a bola de ferro dos caras aqui. Hoje vai ter X-Con sim, pô. Tão bonitinhas as armaduras de Nurgle, verdinha. Vou tentar perseguir o máximo deles aí, né? Que eu não garanto que eles vão subir. Então é melhor a gente garantir ir matando todo mundo. Foi de boa, tá? Caraca, o barrigudinho corre aqui, meu. Ih! Caralho, mano. O cara corre pra caralho, mano. 42 de velocidade. Caraca, é muita disposição, velho. Só abençoado pelo caos mesmo. Tá, alcançamos. Não sei se vai dar pra matar, ele tá chegando na linha. Vai nada, correu. Fazer outro load que eu coloco.
Beleza, pode ficar aqui, que você sozinho não vai fazer nada ali. Me assusta aquele full stack que tá ali em cima, velho. Aqui agora a gente pega os trolls pra ajudar a defender aqui, já que eu não tenho mais o gigante mais, né? Vou tentar puxar o gigante de novo aqui. O ídolo renegado também. Os meus caros goblins das montanhas, que são muito bons. Os orcs negros pra ajudar a defender também, bom. Agachadista, obrigado por abrir um jogo na hora que eu vou clicar no menu aqui. Sempre tem um, né? Who needs stabbing? Who needs stabbing? Night goblins. Será que finalmente acabaremos com o Império, amigos? Tão sonhando o momento, é agora? Correu. Não, não é agora. Hoje não, hoje não. Hoje sim. Hoje sim. Culpa do meu movimento reduzido. Então você pode vir pra cá. Estamos a caminho para defender lá com o Sr. Jabiroca. Aqui pode atacar as unidades. Qual mais herói? Temos aqui o Rouba Almas. Pega ele. Beleza, estão aqui atrapalhando o caos como conseguir, velho. Wurzeg, the Great Green Prophet. Tá, eu só tenho que torcer pra esse cara não cercar pra gente conseguir terminar de recrutar e crescer o segundo exército. Até que esse cara aqui chegue perto. Senão fodeu. Tem um mod que adiciona um Advent Sniper aqui, velho. Esse cara gosta de sofrer, né, mano? Vai esperar o load, vai. Se eu colo no alt-tab aqui da passagem de turno, vai ficar sem som, o jogo fica estranho. É, então, né? Como se não fosse sniper suficiente já, no jogo. Esse cara dá uma bala incrível que dá hit kill, de boa. Malus, lâmina escura! O Malus tá só caçando as florestas que eu deixei pra trás, né? Be a disprig! I'd get out of here if I were you! Pra alguém que tá sem cidade, esse cara tá difícil de correr, né, velho? Nossa, olha o tanto de herói lendário já que tá voltando aí. Ele não conseguiu alcançar o cara. Se ganhar a votação, Iskrit, eu faço campanha com qualquer um, eu sempre falo isso, velho. Vai ter campanha com todos os senhores possíveis e jogáveis do jogo 1 e 2 até o momento, de mods e sem mods, né? Só que tudo depende se vai ganhar a votação ou não. Tá, pelo menos esse exército até que tá fraco, velho. E eles decidiram trazer mais gente agora, porque eles viram que tá difícil esse lado aqui, né? Quero ver se o exército do Urzeg vai sofrer pra bater no caos. Os orcs tendo resistência infinita de física.
Esses piratas estão andando fora, velho. Vamos na famosa ordem aqui, né, velho? Calma lá, calma lá, calma lá. Calma lá, que é muita notificação, meu Deus, calma. Pode colocar aqui. Boss, get going! All right, get doors open for the boys. Let's get stabby! Nice, quantos rompimentos? 5 rompimentos. Tadinhos. Como que tá aqui a cidade? Eu acho que é customizado, não? Ou é só Forte Jacova lá em cima que é? É, esse aqui não é customizado. Mas vou ter que lutar porque senão, né, já viu. Dizer que tu viu o trailer de Matrix? Vi. Eu tenho. Tem um mod aqui que coloca a música do Undertale no Xbox, velho. Por que que eu colocaria isso? Não tem nada a ver, velho. Leroy Jenkins. Onde é que é pesada, velho? Pega nós. Junta aí pra me pegar aqui. Quero ver. Não, não vai pra essa brecha não, não. Tá todo mundo na mesma aqui, você tá maluco, velho. Junta aí, junta aí, junta aí pra testar o negócio. Meio com pressa batendo o carro, sabe? The humanity! Vai ser um massacre isso aqui. Olha, abraço, abraço piratas do ídolo, hein? Chegando aí. Acho que ele conseguiu chegar, né? Vem aí, ídolo, vem dar um abraço nos Kislevianos, nos Kislevitas, sei lá como é que chama. Abraço, abraço, abraço. Abraço, abraço neles. Dê um abraço neles. Ele não quer dar abraço, gente, ele tá com problemas pra andar. Mais uma pesada de Gork aqui. Causa se for um pouquinho na mão desse exército aqui, cara. Esse exército não toma dano, velho. Esse cara joga flash, joga canhão, joga magia, o exército não toma dano. Here we go!
Here we go. Biggins, run, boys. Here we go. We'll do it. Boston. Order. 16. Let's go. Mesmo o pé de gorga, o pessoal tá meio confuso, velho. Um pouquinho de voodoo pra todo mundo aí. Ueva! Ueva! Ah lá, tudo nosso. Ok, aqui eu vou só ocupar, não vou pilhar. Eu quero que a cidade seja inteira. Afinal, calça ali. Pode colocar esse daqui, coloca esse daqui, tira esse, tira esse. Let's take what should be ours. I'll ignore that. Yes, boss. I'm the prophet. Vem até aqui, Zé. E vamos mandar uma emboscada se der. Yeah! Se aqueles dois tags do caos vinha aqui chegar perto, já toma. Gorobad, não vou colocar nada ali de cima, porque esse campeão não é sua, afinal de contas. This is my land. É hoje ou é amanhã subir de level aqui. Use me. Vamos pra Chiqueirópolis. Stuff glows. Tem um marco em Chiqueirópolis, vou só desmontar uma coisa para ver o que é ali. Ah, coceu o nariz. Socorro. Cabeçada. É ontem, coloca aterramento. E amanhã coloca até corpo a corpo. Os anões do caos estão vivos ainda? Não. Estão mortos há um tempinho já. Eu acho que o caos nem vai chegar aqui nesse turno, velho. Só se declara guerra no. No Egri. Mas vou bater primeiro na invasão principal, né? Opa, não vou colocar isso, senão estraga todo o layout da cidade. Dois turnos pra terminar de sair nossos monstrinhos ali dos. Comem casadas que sobreviveram deles, né? Obviamente. Rubro. Coloca força da arma. Cerca aqui, cara, Casgal. Pode colocar frenesi pra você até. Aqui acho que tem marco pra gente, não? É level 5. Beleza, beleza. Aqui falta pegar a Montanha Sombria e a Cidadeira da Morte, gente. Montanha Sombria eu não sei com quem tá não, velho. E ainda tem Fimir vivo aqui no... nos Ermos. Só queria alcançar esse cara aqui, mas é muito impossível, velho. Uma emboscada pra ver se ele... Para de se aproveitar que a gente tá com penalidade de movimento, né? E vai pra algum lugar que a gente alcança ele, senão a gente vai ficar perseguindo ele pra sempre aqui. É que me falta só um exército e o Império é chato de matar, velho. Já vou. Pode subir pra cá você, macho e urso. Herói aqui, pode colocar bloqueio de exército nesse aqui, pra ir muito longe.
Aqui não tem mais dinheiro pra fazer ação de herói. Então provavelmente o limãozinho vai morrer, que não vai ter tempo pra salvar ele. Próximo turno eu pulo com esse exército aqui pra tripa infecta, ou perto pelo menos. Pra ajudar a defender ali, velho. Hoje eu mando ele pro pináculo de prata mesmo. Se não der. E é isso aí. Esse turno que eu vou salvar, a gente vai lá pro XCOM, que XCOM vai demorar mais, né? Demora mais pra aproveitar mais o jogo. E já batemos praticamente também a invasão inteira já. Uma hora a gente acaba, velho. Ixi, foi o Stag do Threat. Aí eu vou aproveitar e vou lá pegar minha janta enquanto o jogo abre, que demora um pouquinho. Olha lá, o cara tá com full stack, velho. Não consigo alcançar ele, velho. XCOM de novo? Sim, enjoa já. Que eu não. XCOM hoje, XCOM amanhã, XCOM sempre. É, o cara já tá querendo que eu mate ele de novo, já tá reclamando, meu Deus. Oh, surprise, motherfucker! Quis levar esse matar, tá sem cidade. Beleza, Malofex destruiu o Kislev pra mim, velho. Então tá bom, né, velho? Beleza, vamos só salvar aqui, se conseguir.